E aí, galera, beleza? Ó, passando aqui para avisar que o vídeo que vocês vão assistir, eu não tô falando muito porque afinal demorou meio que 3 horas para acontecer. Então, do último jogo que a gente jogou com o Aramai, que foi pra gente passar de fato para final, para de fato a gente jogar a final, porque tinha a loser bracket, a galera que perdeu ia jogando de novo, demorou cerca de 3 horas. Por conta disso, já era mais ou menos 12h30. Minha esposa já tinha ido deitar, já tava com meio que com dor de cabeça e aí eu não podia conversar durante a transmissão. Então, por conta disso, eu não tô falando muito ou praticamente nada durante todo o jogo, mas eu acredito que ficou bem bacana. Dá para vocês verem as jogadas e tal, tomar suas conclusões, porque eu tomei aquilo dali e tal. E é o seguinte, afinal, como o torneio ele é de dupla eliminação, como eu cheguei na final da Winner, ou seja, eu ainda não tinha perdido, eu tinha meio que uma vida. É por isso que a gente vai ter duas finais. Essa aqui é a primeira, a próxima vai ser a segunda. Então é isso, curtam o vídeo e até mais. What are we getting? It's four! Four trundles! Oh my god, L games! Oh! Habra, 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 habra. That's a lot of trundles! Ajuda. O que se ganha em retribuir a maldade? Um trocado. Acho que tô maduro. Tchauzinho. A força não tem sentido sem a vida. É um prazer vê-lo, mestre. As terras precisam de mim. Equilibre seu espírito. Lá vamos nós! Prepare-se! Volto a crescer.
Uma descoberta está próxima. Será? Luto com o espírito, não com os punhos. Nossos inimigos seriam tolos de subestimar você. Haja sem hesitar. Tantas perguntas. Dá um segundinho. Ataque com vontade. Equilibre seu espírito. Saudações! Inspire, expire. O sangue e a glória! Prepare-se. Seu ataque é óbvio. Mesmo na guerra, você é tão calma. E o desespero ajuda, irmão. Onde há vida, há esperança. Não. O espírito do dragão despertou. Coração e mente como um só. O dia aquece o coração e ilumina o caminho.
retribuir a maldade. Não podem se esconder. A nossa vontade é a de... Prepare-se! Se mova com propósito. Você e eu, Fishbones! Me pegou de jeito. Ninguém passa por mim. O último Inácio Lamé me conta uma vela nova. Passa! Passaram por mim. Você vai sangrar. Preparem suas apostas. Achava que já era perfeito. Vingança! Deixarei um rastro de sangue em Shurima. Prontos para o desafio!
Mãos ágeis resolvem tudo. Parecem bravos. Onde eu vou, a carnificina segue. Onde das relíquias? O que vai ser? Não vendemos fiado. Volte sempre. Areia e confusão até onde a vista alcança. Aceite seu fim! Saia da escuridão! Aguenta um friozinho? Saúde o rei! Prazer em conhecê-lo. Rapaziada, bora!
vocês na pancada. Uma porrada basta. Uma porrada basta, porra. Porrada. Você vai sangrar. I don't really care about, I mean, this tavern keeper, you never really cared about anyway. Can go pillar plus rekindler. Get another trundle back. True. And then you can use the, you can pull the Renekton with your trundle. Plays around the troll chant brilliantly. But one bad thing about pillars against Renekton is it's just kind of food for him to try and go to his level up. Yep. That sure is. It's like... No, you gotta you're always pulling that with Renekton. Yeah, you want to get him. You can even just battle for your Renekton, but then you gotta be worried of Vengeance, because you know there's another one. No, I think you gotta wait on that, on your Rune Runner, until it's like finishing the game. Right, yeah, because now it just dies to, unfortunate. Well, this is not gonna be good. Oh, this is Vengeance Vile Smile. Feast. Yep. That is huge for L games. That is so big. Oh, just letting it happen though. Wow. Is that really right? Just to get the Trundle level up? Maybe. And you're getting... Hola, please, chat. Hola, it's please, basically, man. You're Hola, just please, taking mano. Some damage. It is still pretty expensive. I guess you're not taking a ton of damage. I don't know. That seems that was a steep life cost to pay. Is he to level up that Trundle? Is he killing his Trundle for this harrowing? Is it triple Trundle? Does that win? Because there's no way to stop harrowing. This is pulling three Trundles. Is it three? Yeah, I believe so. And he drew another. Is he gonna be up? I don't think he'll have four though. I think it's still three. Because I think the Rekindler one might get bumped now. Maybe it's four. I think he wins. I think he wins right now. There is the three sisters, and there's the troll chant. So there's a lot of damage to be stopped. What are we getting? It's four. Four trundles. Oh my god, L games. Oh. Habana. That's a lot of trundles. I don't know if three sisters plus one troll chant is enough to stop four trundles. I mean, it stops one. You get to block. Life? That pillar is going to pull that. So you actually only, you're blocking two things. Trundles are each going to get one, two, three, four, five attacks. They're all tens. I mean... That's 40 damage coming in with Overwhelm. Yeah, I don't know. You can stop 10 of it, so it's only 30 coming in. And then the and troll then chain can stop an additional four. I don't think it's... That's not enough. It's just not even close. That's just, what a line! What a gorgeous line from L Games! Oh my god!
so well done to take the damage. I would have just vengeance filed every time. I would have just vengeance filed. And I would. And,